tá linda. Pega, mãe. O que é que? Não sei se tem um pra fazer. Larinha, vem. Vai lá, Thalita. Vem. Ó, não pode pegar. Ó, o da Lisa é rosa. Diga. Edu, não, Edu. Avó, onde que a avó usa esse? Não. O que é isso? E na composteira. Você lembra? Acabou então, acabou? Não sei. O que que é? Mostra pra mim. É dessa pintura aqui, ó. Olha, que é? Ué, aonde você acha que pode ficar? Se ele é da fruta, ó. O que que tem aí, Edu? Estante de livros, só que aqui é da morte, agora ferrou. Estante de livros, aonde tem mais? Olha, só tem uma estante de livro com bastante livro aqui. Vai por eliminação. Vai por eliminação. O do seu pai... Qual é a pista? Deixa eu ver. O que que te lembra isso? Isso. Tá aí. Não tá difícil. Nossa, é bem aqui na planta. Bem na planta. Amor. Amor? É aqui, mamãe. Eu acho que tá. Já tô na quarta pista. Yes. Tá quente. Ih, esfriou. Quente, quente. Ih, esquentou. Tá certo. Por aí. Tá mais quente um pouco. Esfriou. Quente, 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 quente. Ai. Tá molhando. Tá. Cadê a raquete de tênis? Deixa eu ver a ficha. Deixa eu ver. O que que é? Cartas. Hã? Deixa eu ver o que que é. Cartas. Oh, tá fácil? Aê. Não dá pra tirar. Puxa na pontinha. Edu, isso aqui, seu... Isso aqui não é isso aqui.
Tá aqui. Já tô na quarta pista. Acho que tem como ele passar. É lá, não, não é? Pra lá? No quarto, vai? Tem o ferro? Vai. É, eu acho que é. Olha bem a foto. O que, que você acha que é? Ah, não. Você só quer fazer eu correr mesmo, né? Uma hora eu olho as cartas. Outra hora, meu Deus. Eu vou, vai. Eu vou. A sombrinha ali, Lara. Piscina. Piscina, eu vou ajudar. Nossa! Acabou então, acabou? O que, que é? Mostra pra mim. É sua mesmo, é rosinha, não é? É. Nossa, como foi que era o meu coiso? Aqui, ó. Aqui. Edu. Ó, vem cá. Aqui. Só procurar, vai andando. Quase. Tem nada aí? Tá olhando de lado. Ah, já sabia que eu ia ter esse ovo. Já sabia? Já. E eu já vi na geladeira, né? Você pegou três no mercado. Eu que decidi colocar esse aí.
Olha, meu Deus do céu. Você pegou um soufflé, um classique branco e preto. Provavelmente esse é do Ian. Provavelmente. E esse é do Edu. É. Tô sabendo, hein? Esse daqui é um do pai, gosta. O que é o desenho? Fala de novo. Não, pode ser. Que é na barriga? Não, claro que não. Achei. Aí é arte do vôo, só eu que sei tirar. Tá dentro do tambor de leite, ele não alcança lá do fundo. Vai ser difícil tirar, porque foi difícil pôr. Vou pôr aqui, então, ó. E o Ian, achou? Achei. Acharam todos juntos, os três, agora. Que engraçado. Ó, um seu e um do Edinho também. Ó, um seu e um do Edinho. Obrigada.